Para muitos, este é o melhor som de motor. É a melhor melodia existente na face da Terra. É esta que vocês estão ouvindo. Tchau, senhores. Infelizmente, o nosso inscrito falou que na viagem essa caminhonete teve um superaquecimento devido à inexistência do reservatório. Estava jogando água fora. E a gente fez a solda do radiador, colocou um reservatório novo. E olha isso aqui. Traz aqui. Vamos fazer o teste aqui. Aquele teste que eu já ensinei para vocês. De trinca de cabeçote, olha lá, olha lá. Faz esse teste aqui, ó. Aconteceu isso, tá com o cabeçote trincado, tá vendo? O cabeçote, infelizmente, trincou com essa falta d'água. Infelizmente, ou trincou, ou empenou, ou queimou a junta, ou os três ao mesmo tempo. Olha lá agora. E já colocamos uma tampa do radiador novo para testar. A tampa tá aqui, certo? A tampa velha dele está aqui, colocamos a tampa nova e vocês viram, continua borbulhando. Infelizmente, jogando água fora, como vocês viram aqui, sem o reservatório, andou sem água, deu banho de cabeçote. Eu vou botar a garbosa aqui do lado, vou botar a gabarita aqui do lado, vocês vão ver a diferença do funcionamento. Só um momento, vou botar até a gabarita. Vocês vão ver que não faz essa borbulha aí. Senhoras e senhores, deixa eu explicar outra coisa pra vocês aqui. Quando essa borbulha, quando ela vem, ó, ela vem com água junto, tá vendo? Olha aí, o que tá vindo junto aqui é água, ó lá. É por isso que dá o superaquecimento. O superaquecimento geralmente é falta d'água, geralmente. É a falta d'água, joga água quando aquece. Geralmente, por algum motivo, nesse caso aqui foi falta de reservatório. E essa borbulha, ó, vem jogando água fora, olha aí. Certo? Muito bem. Aí tá aqui a garbosa. Netão, você falou que era gabarito. Não, aí eu pensei comigo, o radiador da Master Cooler tá aqui na garbosa, certo? E eu falei, ó, o carro símbolo do canal é a garbosa. Então vamos ver lá, traz lá, samurai. Olha aqui. Olha aí. Então, o certo, senhores, vai comprar uma caminhonete a diesel, faz esse teste, olha lá. Fiz o mesmo teste aqui, ó. Peguei outra mangueira, liguei aqui na conexão do reservatório, coloquei aqui fora. Pode ser um jarro regrador desse, pode ser uma garrafa PET. Encheu d'água, coloca a mangueira dentro. Não pode borbulhar aí, ó. Não pode borbulhar. Todo serviço, todo vai comprar, faz esse teste. Espera esquentar, a garbosa já tá há algum tempo aqui esquentando, né, menino pequeno samurai? Já tá esquentando aí, né, meu filho? Filho de Dona Zalete, você sabe que é sincero igual. Então, olha lá. Certo? E o radiador Master Cooler, eu falei no vídeo, ele deu problema bem aqui, ó, o meu. Ele quebrou, pode soltar aí, tira a mão um pouquinho. Aqui, ó, quebrou, soltou o gargalo, me tira o Durepox aqui, ó. Pronto, resolveu o problema. O bom e velho Durepox, beleza? Então, senhoras e senhores, infelizmente, a caminhonete do nosso inscrito aqui tem problema de cabeçote. Ele disse que não pode mexer agora. Segundo ele, pode ligar ela, pode ligar. Segundo ele, foi revisado antes de vir lá em Santarém, revisou e veio pra cá. Rapaz, o cara revisar e deixar sem o reservatório, complicado. Já a garbosa, já a garbosa tá aqui, ó. Olha aqui, ele aqui. Já toda a garbosa tá aqui, ó. Certo? Colocamos um reservatório, né? Semi-novo, não é novo, não tinha novo, certo? Colocamos um semi-novo, tá aqui, ó. Em perfeito estado também. Só que o problema aqui veio lá da cidade dele, jogando água fora. Trincou o cabeçote. Ele não tá aqui agora, eu vou esperar ele chegar e mostrar pra ele o que ele quer fazer. Infelizmente, não adianta arrumar o cabeçote, né? Infelizmente, aqui tem que trocar. Certo? Então, vai comprar uma caminhonete como essa. Tem um guia de compra aqui no canal, certo? Um guia de compra, neste vídeo aqui, ó. Neste vídeo tem um guia de compra usando o modelo garboso como referência, a gabarito. Aí, quando eu lembrei que essa semana estamos falando de radiadores, eu falei, cara, vou usar a garbosa que tá com Master Cooler. Aí, tá firmão aí, mais de 20 mil quilômetros, tá firmão.
Por quê? Não, 20 mil não, né? A Garbosa hoje está com 325, né? E eu fiz a revisão dela com 300 mil. É, 325 mil o radiador ali. E o mesmo procedimento que eu fiz de radiador para trocar a Garbosa, eu fiz na exterminadora. Fiz o mesmo procedimento. A diferença da Garbosa, quem lembra o vídeo do MKM? Que eu tirei o cabeçote fora, lavei por dentro. Da exterminadora não tiramos o cabeçote, só isso. Mas o procedimento de limpeza, tudo foi igual. Agora não sei, não sei. Beleza? Mas vamos lá. O pessoal fala que aqui eu tava magro, foi quando eu cheguei em Sinop. E aquele símbolo ali agora é o de hoje.